Ciro Neto e Manuel. O problema é quando vai da cama pro coração. Conta aí. E pra que deixar pra amanhã os beijos que a gente pode dar agora? A noite só tá começando, curte aí, mas me aciona que eu te levo embora. Eu sei você prefere um compromisso, mas quem diz que esse caminho não te leva lá? A gente erra tentando o certo, mas o certo mesmo é a gente arriscar. Você tá solteiro e eu também com vontade, eu também. Pouquinho de safadeza nunca matou ninguém. Vai ter roupas no chão, vamos ao contrário então. Se o coração te faz querer levar pra cama, a gente faz a cama pro coração. Guilherme Benuto, o que vocês acham dessa ideia? Pesada. Pra que deixar pra amanhã os beijos que a gente pode dar agora? A noite só tá começando, curte aí, mas me aciona que eu te levo embora. Eu sei você prefere um compromisso, mas quem diz que esse caminho não te leva lá? Quem diz, hein? A gente erra tentando o certo, mas o certo mesmo é a gente arriscar. Você tá solteiro e eu também com vontade, eu também. Um pouquinho de safadeza nunca matou ninguém. Vai ter roupas no chão, vamos ao contrário então. Se o coração te faz querer levar pra cama, a gente faz da cama pro coração. Você tá solteiro e eu também com vontade, eu também. Um pouquinho de safadeza nunca matou ninguém. Vai ter roupas no chão, vamos ao contrário então. Se o coração te faz querer levar pra cama, a gente faz da cama pro coração. Se o coração te faz querer levar pra cama, a gente faz a cama pro coração.